Mirando por essa aqui. Vendo por aqui. Peguei movimentação. Blindagem, vem aqui. Vendo por aqui. Estão atirando em mim! Puta! Objetivo localizado na área! Inimigos na área! Cartuchos de escopeta marcados. Ataque de dispersão inimigo, se cubram! Blindagem, vem aqui. Você evitou os rastreadores inimigos. Bom trabalho. O contrato falhou. O objetivo está fora de alcance. Vai sobreviver, pode confiar. Seguindo por ali. Ei, na área. Precisão aqui.
Fuzil de precisão aqui. SMT aqui. Médico! Indo por esse caminho. Testando, olho aberto. Com a derrota, o fracasso é um sábio professor.
Vamos usar esse tempo para praticar. Mobilização em breve. Aquecimento acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Soldado, marca um ponto para sua equipe. O gás está se aproximando, é melhor sair daí. Afirmativo. Ficar por aqui perto. Caça os inimigos. Preciso de cartuchos. Não tenho motorista. Indo por ali. Seguindo. Estou indo. Indo por esse caminho. Alvo da caçada nativa. Derruba ele. Blindagem corporal aqui. Precisão aqui. Alguém passou por aqui. Inimigos na área. Esquece isso. Um pouco de blindagem corporal aqui. Vou por aqui.
área! Inimigos na área! Inimigos na área! Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Alvo habitado. Vendedor aqui, se precisarem de equipamento. Inimigos na área! Avante inimigo acima! Vendedor aqui, se precisarem de equipamento! Avante inimigo acima! Contato! Inimigos na área! Você volta pra linha de frente, mas se você perder, já era. Tá na hora, soldado. Quebra eles. Lançando concussão! Você tá acabado. Te enviando de volta pra baixo. A sua equipe pode comprar a sua liberdade, se tiverem dinheiro. Vem ali! Indo por ali. Inimigo! Helicóptero aqui! Estou indo. Inimigo avistado. Inimigos na área. Caixa de armamento aliada a caminho.
entrando, marcando nova zona segura. O seu companheiro de equipe foi enviado pro Gulag. Eles vão lutar para uma chance. O seu aliado tá no Gulag agora. Se sobreviver, ele vai ser remobilizado. Muito bem, soldado. Marca um ponto pra sua equipe. Aliado remobilizando pra AO. Seu aliado foi liberado para remobilização. Seguindo por ali. Contato! Eu que dirijo. Indo por esse caminho.
Ser enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. Acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Muito bem, soldado. Marca um ponto para sua equipe. Certo, sem problema. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. Eu poderia começar a vida. Certo, vai dar. Eu conheço. É bom. Seguindo. Todos os alvos na AO. Vou buscar por aqui perto. Caçada identificada. Autorização para engajar. Seguindo. É, cancela. Inimigos logo ali! ML aqui. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Seguindo. Avante aliado acima, começando varredura. Alguém precisa de um desses? Inimigos na área!
Esquece... Seguindo. Esquece isso. Indo por ali. Tô vendo um. Vence essa luta e você volta pra linha de frente, mas se você perder, já era! Derruba eles ou captura o objetivo! Você tá voltando pra linha de frente, você mereceu! Seu aliado foi destroçado, já não tá mais entre nós. Seu aliado foi destroçado, já não tá mais entre nós. Seu aliado foi destroçado, já não tá mais entre nós. Só sobrou você, resolve essa. Avante, inimigo acima!
armamento alinhado a caminho. Está se aproximando, realocando a zona segura. Marcando nova zona segura.
chegando. Tá chegando, zona segura realocada. Chegando, zona segura realocada. Caixa de armamento aliada a caminho.
aquecer enquanto dá. Vamos mobilizar em breve. O movimento acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Conversa que parece legal. É aqui que a gente cai. Salvos na AO. Movimentação inimiga. Está acompanhando a sua posição. Alguém precisa disso? Sobreviva e você vai poder remobilizar. Está na hora de lutar. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são eficientes, mas pedras são mais ágeis. A luta começou. Pensa aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Dá um jeito, soldado. Tá acabado. Te enviando de novo para baixo.
sua equipe pode comprar a sua liberdade se tiverem dinheiro. Achei dinheiro extra aqui. Eu vou dirigir. Chefe, Caduqueira. Fugiu de assalto. Movimentação inimiga! A gente está na zona de segurança. Se preparem para lutar. Mobilizado.
Perigo. Se prepare pro combate. Vamos lá, indo pra zona segura. Preciso do mamão!
aguardando para mobilização. É melhor se aquecer. Deu bom. Acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Battle Royale. Efeito em gás, vamos pra zona segura. Afirmativo. Todos os alvos na AO. Seguindo! Indo por aqui. Inimigos aqui, aqui! Vem ali! Sobreviva e você vai poder remobilizar. Agora eles lutam. Se prepara para a luta. Você é o próximo. Pensa aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Dá um jeito, soldado. Deu uma surra. Volta para a base. A sua equipe pode comprar a sua liberdade, se tiverem dinheiro.
Indo por ali. Tô com você! Eles te arrebentaram mesmo, hein? Na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Assalto aqui. Tá bom, eu. Tô indo. Escopeta aqui. Fuzil de assalto aqui. Um pouco de blindagem corporal aqui. Seguindo! Armamento ampliada chegando. Um pouco de blindagem corporal. Treina pra saquear aqui. Esquece isso. Treina pra saquear aqui. Tá chegando.
Avançando, marcando nova zona segura. Grana pra saquear aqui. Contato. Inimigos na área. Aqui!
correndo por esse caminho. Inimigos na área! Armas e equipamento, a gente já vai.
Operação terminada. Agora você mobiliza para o Warzone. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Vamos aí, por favor! Já, já pulamos! Que é isso? Uma oferta que parece legal. Bora aí, Codinho. O objetivo principal é eliminar o hospital. Você está sendo rastreado pelo inimigo. Agora é isso. Alvo derrubado! De assalto aqui. O inimigo perdeu seu rastro. Você está a salvo. Seguindo. Vai se aproximando.
Achei dinheiro extra aqui. Fuzil de assalto. Seguindo. Inimigos na área! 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 Esquece! Inimigos na área! Entendido. Eu entendo. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Agora eles lutam. Você é o próximo. Se prepara. Vença aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Dá um jeito, soldado. Baixa de armamento aliada chegando. Marca um ponto para sua equipe, soldado. Indo por esse caminho. Chegando. Fora segura realocada.
Esqueça. Entra por esse caminho. Indo por esse caminho. Seguindo por ali. Sistema Trofe a postos. Vou buscar por aqui perto. Seguindo. O teu motorista aqui. Eu que dirijo. Vamos.
Gás chegando. Zona segura realocada. Contato! Tá se movendo. Dá um ponto pra sua equipe, soldado. Só sobrou você na equipe. Termina o trabalho. Avante, inimigo acima. Contato! Tá se aproximando. Vão pra zona segura. Caixa de armamento indo até você. Contrato fracassado. Muito demora, mas a gente vai voltar para terminar o trabalho.